knees can't rise. You feel helpless and you're looking to the sky. Some people would say to accept defeat. Well, if this is fate, then we'll find a way to cheat. E o Feminíssimo agora chega aqui na Barão de Santo Ângelo, no coração do Moinhos de Vento, nesse beco que é um dos lugares mais charmosos aqui do bairro. Estou com a Carmen, da BG, a Giovana e a Antonella amada, que é a coisa mais linda, essa criança, e que é quem vai pilotar aqui a BG no curso. Não é? Com certeza. Já estou me aposentando. Ah, é, até parece, não é, Carmen? É. Gente, assim, ó, hoje nós fizemos um pouquinho diferente. Na semana passada, nós apresentamos a loja. E hoje, eu escolhi algumas coisas que entraram direto no meu guarda-roupa e que eu amei de paixão. E fiquei impressionada, assim, ó, com as tuas roupas, que eu achei lindas. O quanto elas são diferentes, não é, Carmen? E o quanto elas têm, assim, ó, aquele toque de ousadia. Eu separei duas peças que eu acho que vão ser bases aqui para as minhas escolhas, como essa calça preta. Essa é uma calça de elmelanca, o que que é, cara? Ela é uma sarja com stretch, ó, e o couro linda, na frente. Linda, super alinhada. Que é uma tendência forte, né? Super forte, não é? E separei também uma calça jeans com as peças que vão corresponder a elas. Bom, para essa calça preta aqui, gente, olhem essa camisa. Maravilhosa, tem um fecho, ela tem um plissadinho e o que eu acho muito legal é essa manga dela, que ela fica pra fora. Que acompanha o plissado. E olhem o blazer que alinhado. Um corte bem acinturado, bem legal. Esse foi um dos tantos que tinha aqui e que a gente escolheu, porque é uma peça que toda mulher tem que ter, não é, cara? É coringa, né? Tu tá sempre bem vestida. Sempre bem vestida, sempre. Não é? Pra essa calça aqui, eu separei esse casaco, que é um que toda mulher tem que ter. É um xodó. Não ganhe chocolate na Páscoa, ganhe um coelho. De preferência igual esse aqui. Que tá maravilhoso. Não, e o que dizer dessa camisa aqui com essas bolas gigantes? Maravilhosa. Esse pó aqui tá maravilhoso. Foge do convencional. É, tradicionalmente é o... Que é aquele pozinho lindinho. Mas é que a mulher que veste BG, ela não é convencional. Não, nem não é? Ela chega lá. Mais arrojada. Pra mostrar que tá ali, né? Eu acho que isso é super importante, não é, Carmen? Exato. Bom, tanto é verdade isso, que a gente foi pra uma malha assim, basiquinha. Mas olhem que malha básica. Nada básica. Olha que malha linda, gente. Ela tem todos esses recortes aqui, que é uma grande tendência também, não é, Carmen? E é o que faz o diferencial, né? Claro. Deixa a mulher mais sexy, mais... Feminina, mais produzida, feminina. Porque mostra o ombro que todo mundo pode mostrar. É verdade, não tem idade pra ombro. Não, o ombro pode. Então faz aquele diferencial, né? Charme, não é? Bom, saindo da nossa calça preta, nós vamos pra calça jeans. E agora sim, ó, morram. Como eu morri, porque eu adorei. Olha aqui essa calça, gente. Não, a lavagem dela tá bárbara. Eu acho que ela tem aquele destruído na medida certa, não é? Porque nem todas as mulheres gostam de usar um super destruído. Yeah. E nem tem idade pra isso. Yeah. É mais comportada. Tipo. Ela é mais comportada, yeah. Mas ela é bem reverente. Exatamente. Não. O que dizer disso aqui, cara? O que dizer disso aqui? É só mostrar. Sem falar. Bom, para essa calça aqui também, nós separamos esta blusa aqui. Isso aqui, assim, ó, é a décima maravilha do mundo. E todas as mangas com efeito, toda né? Todas as mangas têm efeito. Aliás, todas as peças que eu encontrei aqui têm alguma coisa de especial, não é, Carmen? É. Isso é o teu olhar. É o diferencial, né? Você tem uma coisa que muda na peça. O tempo né? que vocês também, o tempo que tu tem de loja e que faz toda a diferença. Olhem o que é este blusãozinho de pele. É muito. Sem chocolate. Não tem gente. Como uma mulher não ter isso, não, Mara. Não tem, né? Olha o que é isso aqui. Que toda mulher precisa. Quem é que quer chocolate com isso? E daí, pra aquela mulher assim, ó, que quer uma produção bem chique, assim, pra usar com seu jeans. Isso aqui tá tudo, não é? E descontraído, né? Aquele detalhe com renda. Tá fino,
tem esse body embaixo, não é? Um cinto. E tu fica super confortável. É. Olha que lindo. Essa peça é linda. Ela é muito bonita. Todas e essa cor lindas. É uma cor de... Se não quiser usar com body, usa só com um sutiã bem bonito, produzido. Não precisa mais. Não precisa mais. Não é? E pra finalizar, este aqui está fora do nosso contexto, mas a gente achou que valia mostrar, porque aqui a gente traz várias tendências, que é a mistura de estampas, o listrado, a calça pijama e a bomber. Isso aqui é uma roupa perfeita agora que o feriadão da Páscoa, não é? Maravilhosa. Tanto faz se tu vai pra serra, pra praia, pra onde for, tu pode vestir uma... Um gênero assim mais descontraído e dentro de uma tendência. Com certeza, não é? Bom, gente, isso aqui é só uma palhinha de tudo que a BG tem. São peças super bacanas. Assim, ó, direto todas essas pra sacola, porque elas são maravilhosas. E a gente quer ver todo mundo aqui na BG Pai Carmen, que fica no beco do lado do Sexton, não tem como errar. É quase esquina com a Hilário Ribeiro, na Barão do Santo Ângelo. É a primeira loja, assim, é bem diferente, né? É a primeira. Entrou, já enxergou, tem estacionamento, uma loja linda, esperando por vocês. Meninas, obrigada, até semana que vem. Obrigada.